Fala galera, beleza? Eduardo Braz na área, sejam muito bem-vindos ao canal Eu Jogo no Gol. Hoje nós estamos aqui na Arena Apito para fazer o teste de campo da minha Ninja Armor, a minha marca, a luva que eu desenvolvi 100%, e nós vamos testar aqui hoje com uma galera muito especial que veio lá de Santa Catarina para participar desse vídeo do canal Eu Jogo no Gol. Eu vou falar pra vocês que eu sou fã desses caras, eu comecei a acompanhar ele mesmo antes de ter o meu canal, porque os caras fazem vários tutoriais de goleiro, né? Os caras mostram técnica, e era coisa que eu precisava muito. Como vocês sabem, eu não tive base, então pra mim era fundamental acompanhar os caras. Então eu tenho muito prazer em receber aqui no meu canal a galera do Best Kickers. Vem aqui! E aí, Edu? E aí, rapaziada? Prazer, tá, Edu? Prazer vir aqui. Obrigado pelas palavras. Pô, cara, emocionado. Tô muito feliz. Os homens mesmo, de preto, cara. Né? Muito feliz. Os homens mesmo. De preto. Todo mundo de preto. É. Usado aí, vamos se apresentar pra mim. Pra quem não me conhece, eu sou o Nicolas. Eu sou o Ferreira. Eu sou o Valeta. Eu sou o Eduardo Braz. E a gente vai fazer um teste dessa nave. Uma máquina. Vocês viram, vocês gostaram? Não, gostaram. A gente calçou a luva aqui. A gente já viu que com certeza ela tem uma qualidade fera. Mas como a luva é minha, eu vou testar primeiro. Depois quem quiser vai testar também. Não, fechou, beleza, tá bom? Então, beleza. Então vamos lá? Vamos testar, eles vão bater. Eu tô ligado que os caras batem bem na bola. E a ideia é bater e a gente ver como que é o grip, o guapo, né? Então. Como que é? Vamos cansar esse guapo aí. Eu acho que aqui tá fazendo 90 graus, né? Mais ou menos. Eu ainda tô com o ombro um pouquinho zoado, mas vamos fazer o meu melhor aqui. Vamos ver o que dá. Aí. Beleza? Fechou? Vamos lá, roda o vídeo. Já. Só viu. Pegou na trave e voltou na minha cara.
Não, não. Ainda não? Ainda não. Ainda não. Sério, ainda não? Ainda não. Tava nenhum no gol, tá? Não, muito perto. Boa! Aí família, eu vou dar uma testadinha nessa criança, ver qual é que é, ver se eu ainda lembro quando, como joga no gol. Valeu, tamo junto. Aqui ó, aqui. Dá porque eu toquei errado, vai que eu toquei errado. Já? Aí, gurizada, fiz o testezinho da luva aqui e vou falar pra vocês, tá? Tem uma qualidade fera demais, meu batedor aqui. Cara, tava tá bem calor, também. Tá? Tava bem aqui ó, aqui, ó. Oh, aqui, ó. Vocês viram a defesa aí, né? Obrigado, o homem rapaziada. Voou, rapaziada. Eu vi ele assim, ai não, não tenho base. Pai, cheguei, mas que era mão trocada pra tudo que era lado. Mão trocada, oh, perna errada, mas oh, a gente faz, homem, né? O importante é não entrar. O importante é não entrar, né? Isso aí, isso aí. Não não entrar. Vocês fizeram poucos gols em mim, eu acho. Verdade? Foi, foi pouco, cara, também? Gols. Foi o velhaquinho que fechou. Eu vou colocar os gols, não é que nem os caras que não foram os gols, eu vou. Boa, é isso aí. Tem que dar moral pra vocês, dá moral. Porra, teve uma bola que pegou na GoPro, cara, foi direitinho assim, velho. Foi, foi, terceiro guarda-bola. Pode ver. Vocês vão ver aí que ficou top. Comasso. Tá. É isso aí, galera. Então estamos aqui agradecendo o Best Kickers aqui por essa participação mais que especial aqui no canal. Muito obrigado mesmo, galera. Segue eles aqui no YouTube. Tem Instagram também? Tem Instagram. É Ferreira Kickers, Nicolas Kickers. Nicolas Kickers e Valeta Kickers. E o Best Kickers oficial. Isso, eu jogo no gol. Então vamos lá, todo mundo seguindo. E vejo vocês no próximo vídeo. Valeu! Fui.